Tô armado. Liga a moto, então não abaixa a mão. Não abaixa a mão. Sou polícia, irmão. Tô armado, a arma tá na cintura. Não fica com a mão. Não. Ah, eu tenho que ficar cá. Pode baixar a mão? A minha é zero ainda, não tem. A minha é zero, não tem ainda.